ver nada não, ah, menino. Não, amiga, aqui pode não. Oxe, pode não, tem que ir devagar. Quando for na reta que o bicho vai abrir. Sei lá, pode... na outra vez aqui a linha aberta. Eita, como é bom, doido. Eita, como é bom respirar isso. Aí é só água, viu? Ah, como é bom. Mesmo que eu uso. Eu vou botar nesse carro aqui, é o jeito. Tem que botar. Olha aí, ó, fechado, ó. Você não vê mais nada, ó. Olha, quase o cara. Olha o cara. É.